Boas, boas pessoal, aqui é Kappa Games e vamos então aqui fazer live de Streets of Rage no canal. Espero que curtam e espero que gostem. Vez com webcam aqui no canal, espero que curtam. Olá, LK para quem é bom dia! E bom dia é XDR0. Olá, Daniel, obrigado por estares a assistir aí à live. Espero que a qualidade da imagem esteja boa. E vamos então arrancar. Vamos jogar Streets of Rage 2. Temos aqui o nosso amigo Kratos. God of Olympus. My name is Kratos. And the gods with of Olympus and Kratos. And the Nordic gods will become... Ah, what the Kappa Games? Ah, what the hell, man? Obrigado, Pixel Sing. Obrigado por estás a assistir. Estás bem? Vamos lá então começar aqui a gameplay aqui de Streets of Rage 2. Vamos lá então aqui tentar jogar um bocadinho aqui em live. Vamos para 5 vidas, vamos jogar em normal para não ser muito difícil e não haver aliens. Vamos lá. Obrigado, amigo. Streets of Rage. Streets of Sinistro, diz Daniel. Kappa Games agora caralho, não consigo dizer o nome. A distribuir para Pokémon raro. A bater com os cotovelos. Yeah. Ratapá. Ratapá.
Correct the pata pá. Ei meu, ele disse uma pá. Já foste, Manel, a Maria que foi e o alien já veio. Seis mutations. Maria disse, eu sou o Manel e tu és a Maria. What the fuck? É, opa, não sei porquê, mas ele no Streets of Rage 3 já me diz isso. Diz, back to the... Ele diz, pá-te a cara, pá. Pá-te a cara, pá. Parte da cara, pá! É isso que ele quer dizer, Daniel. Parte da cara, pá! Aqui foi nessas. Nessas cangotaças. E apanhei, não consegui apanhar para ganhar uma vida extra. Streets of Sinistros. A Maria já foi porque o Manel não veio. Ratapó! E aí, Manel? Eu já fui à pá, mas não sei o que o Ratapó quer dizer. Ih, caralho! E vivo o Redmond Achievements! Já foste, Manel! Oh yeah, baby! O quê? Já foste! Ora, boa, Sr. Vitesco! Aqui o Kappa Game está correto a pó! Finalmente o Kappa está a fazer live com um webcam nas trembas! Quer dizer terão mesmo, mas é mais ou menos isso. Ratapá, tá na pá. É, BTS, está sinistro. Cá paguemos com webcam. Isto aí é um bocado sinistro. Ah, opa, é complicado. Já foste? A Eletra morreu com uma cena sinistra naquela carinha. Laroca. Primeiro boss. Não tem mínima hipótese contra o Crap Games. E capa. Oh, what the hell? Aí, Emma, pega numa pá, pega numa pá, rata pá, rata pá, pega na pá, pega na pá. Isso. Boss foi pro 15. Yeah, meu, tem que ser, é com a pá e no rata pá. My name is Kratos, and my axe of the Olympus. I'm going to kill Alex of Streets of Rage. Thank you. Já foste, Manel. Epá, eu era para saber onde é que raia que eu deixei a pá. Aí, pá. Isso é um bocado sinistro. Pá, ainda vou jogar God of War, pá, assim com um webcam. Vou fazer as neiras. Fazer lives ou God of War. Ah, pá, God of War já está um bocado batido. Sempre God of War. Tem que ser outra coisa mais moderna. Aí, pá, é na pá, é na pá. É no, não é na pá, não, é no tijolo.
Ei! A moto bateu, meus amigos. Mas aquele monstro bateu. Don't make me laugh. You always fit to me. Fatality. Ei, caralho, até mais atrás bate nos gajos. O que é que mais atrás? What the fuck, man? Mais atrás, o que foi isto? Isso, Manel! A Maria já veio e disse: eu sou o Manel e tu és a Maria. You never win, you never defeat me. Sonya Blade, sword is victory. Ei, caralho, olha aquele estilo aqui ali com as canelas, meu. Ei, eu vou levar agora no sítio certo do tipo cujo, meu. Apaguemos a fazer das suas sinistridades totais, mesmo na terra da Tailândia. Já foste, Mania. É pá, tem que ser, meu. Tem que ser patadas tarde, mano. Oh, what the fuck. Já, não vai atrapar. É na pá, meu. É na pá, onde é que tá a pá, meu? Não sei, engolir uma pá. Onde é que levar uma pá? Levar uma pá embora. O que é isto? Dizem que os portugueses é que são sinistros. Estes gajos são retrapá. Ele foi de 4, oh Daniel, o que é isso, Daniel? O que é isso, meu? Tem que ser family friendly, meu. Ei, vou para aqui para o boss com mais teste neste jogo, meu. Fogo. É o gajo das aves negras. Assaltar é sinistro para a porra. Olha para isso, olha ele a saltar, ó. Ele a levantar aqueles braços, parece sei lá o que, isso parece meio gay. E o que é que eu disse, meu? Olha ele a saltar, pá. Olha se saltasse igual. Ah, não, eu deixei-me bater, meu, distraí-me. Vamos lá. Anda na pá! Anda na pá! Anda na pá! Isso! Anda na pá, na pá, na pá! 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 Isso! Nessas trombas! Aí, mano. Ratapá, é na pá. Anda, Maria. Ei, o gajo bateu. Ei, o que é que foi isto? O gajo bateu, meu. O que é isso? Oh, mãe. Aquele moço bateu, deu-me um tapé. Isso. Oh, meu, este passou-se. Isso, já fostes. Ah, sim, pessoal. Participem aí no sorteio. Obrigado, Daniel. Bom dia, William Moreira.
Obrigado aí por estar a assistir aqui a uma gameplay de Streets of Rage 2. Welcome to the world of mass destruction. Participem aí no sorteio quem quiser para ganhar o Witcher 3 e o Colin McRae. Ou Colin do Cinejo. Estes gajos são sinistros para a porra. Brasileiro? Sim, amigo. Eu tenho brasileiro e português, somos quase parecidos. Eu sou um bocado mais alienado. Obrigado por estás a assistir à live. Se quiseres ganhar o Witcher 3 para a PlayStation 4, participa aí no sorteio. Pedi aí no canal a explicar como ganhar o Witcher 3 no canal. No canal não, como ganhar no sorteio. Meta, objetivo de chegada a 2000 subscritores ou inscritos, como se diz no Brasil. Oh, foda-se, estes gajos estão-me a enervar, mano. Aê, Maria! Aí, uma cabeçada. Ele bateu, meu! Que é isto? Não deixa eu apanhar a vida. Ei, quase que ia para o 15, meu! Que sorte que eu ainda apanhei a vida! Ei, meu! Que é isto? E aí eu fui para o 15. Pá, vai lá, também não posso fazer tudo. Primeira vida que morro aqui no jogo. Manel.
What the fuck, Daniel? Olha, tinha ali o franguinho, agora, olha, agora é tarde. Amigo, vocês têm que entender que capa é este gajo aqui, um gajo cabeçudo, com um machado na mão. Vamos lá. Ei, levei outra vez nas trombas. Foi a pá. A pá ficou em casa, meu amigo. Aê, Manel, como é que isto foi possível? O gajo... Ei, os banhos gajas naifinhas, meu. Eu detesto estes gajos, meu. São os gajos que mais detesto em toda a parte destes jogos, meu. São os gajas naifinhas, meu. Os gajos têm a mania, cando com as naifas na mão. Aê, Manel, já foste, Maria. Vai, amigo! Oh, o que é essa merda? Ei, o que é que eu disse? Eu falei merda! Ei, vou ser processado, não estava a dizer merda. Oh, foda. Lives tem que ser family friendly. Ah, sim, sim. São aliens, meu. Tem provado cientificamente.
fez-me uma rasteira no chão. Eu também é assim, oh capa, a rasteira tinha que ser no chão. Porque se fosse no ano. Ei, que boca! Wallace Victory. Some new blades shows mercy. A fazer as neiras. Lado negro da força, meu filho Luke. Ei, mas vamos agora aqui. Temos aqui pessoal do Brasil a assistir as lives. Oi, galera. Aqui é Krapa Games do Brasil, galerinha. Então vamos aqui mais uma gameplayzinha aqui no canal de Streets of Rage. De Streets of Rage 3D, cara. Para a Mega Drive 3200, galerinha. Pá, não percebo porque é que o gajo diz: opá, precisa de uma pá. Amigos, arranja aí uma pá aí para o gajo do Streets of Rage, porque ele está a precisar de uma pá. Que ele está sempre a dizer: rata pá. Está a dizer para o ratapá, mas eu não tenho ratapá, o que é que eu vou fazer? Ei, eu levei com uma patada bem assente ali naquela cara, mas o que é isto? Stone Age. Ei, meu, bateu-me. Aí, Manel. Tento resolver todos os assuntos à pancadaria em Streets of Rage. A raiva dos streets, a raiva da rua. Os streets estão com raiva no rage. Ih, que caralho que foi isto. Agora, mas o saltinho de calcanhar. Aí ele bateu-me, meu. Oh, que é isto, meu? Aí, oh, que é, oh. Aí, calcanhar, né? Aqui, olha esta posição do meu magueiro. Ei, meu, eu aqui a fazer as neiras, eu vou fazer por 11. Ei, eu levei com uma patada ali, bem assente ali naquela cara, meu. E morri uma vida, Asian Man. Se for, não era para morrer, meu. Ei, eu a levar ali, de trás para a frente, de frente para trás. Pelas costas, que é isto, meus amigos? Já foste no ratapá, ratapá, ratapá. Ele é rapa, apá, rapapá, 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 rapapá. Eu não sei como é que ele vai rapar, apá. Ah, ok, amigo. Ei, eu apanhei a vida! What the fuck? Ei, ele bateu-me na pá! Ei, ele bateu-me, meu!
tu és um pronto, perfeito. Ei, meu, este gajo está aí, lendo, meu. Disse que era rapa-pá, mas eu não sei como é que ele vai rapar a pá, eu gostava de saber isso. Se eu passar o rapa-pá, o problema é dele. Espera aí, pessoal, que eu já vou aí ao chat. Obrigado. Obrigado aí pela subscrição, amigo, e por estares a gostar. William Moreira. Vamos então aqui rapar a pá, mas no sítio errado e na hora errada. Ei, meu! Bem os gajos na espinha. Ali sorrateiro. Olha, agora foi para as costas. O que é isto, meus amigos? Atacar para as costas, meu. Isso não tem honra. Pá, principalmente eu como soldados marciais, mestre. Mestre de cara para a testa. Ei, caralho, o que é que foi aquilo? Vem um homem, lutador de sumo, a voar. Como é que é possível ele fazer um salto daqueles com o peso que ele tem? Mas em relação para o Alex é maior, não percebo. Como é que o gajo é maior que o homem que é o homem das calças verdes? Este é o Mario. Atenção, este é o Luigi, caralho. O Luigi aparece neste jogo, meu. Não pá, os gansos das facas gostam, não gostam do capa. Afinal, o Luigi aparece aqui no jogo da SEGA. Mas gordinho, como tudo. Pá, queres uma rata pá? Ele rapa pá daqui a pouco. Pá, eu precisava de rapar aí uma pá. Vou ver se fala aí para ver se me rapa uma pá. Falta o Mario. Pá, não percebo porque é que ele quer sempre rapar a pá, meu. Eu disse que era melhor rapar a panela com a comida, agora rapar a pá, eu não percebi essa. Ei, caralho, eles vêm me querem lançar ali os pós Olímpicos. Das filosofias cromas. Opa, tu bateste-me tu. Espera aí que eu já vou te rapar a pá. Agora subo um bocado a orelhas. Epá, ainda não ganhei aqui uma conquista, meu. O que é isto? Uma chiva, um gato de uma chiva. Boa, Thaís, bom dia, like aí nós, eu estou a jogar ao vivo com webcam, mas não sei quem sabe, quem é esse gajo que está na webcam, eu não parece o Kappa Games, eu acho que é um ele. Ih, caralho, que é que eu disse as neiras. Opa, vamos lá então rapar a pá. Muito gostam de rapar a pá. Ih, meu, testa estes gajinhos que andam aqui a voar, meu, um monte. Ih, Manel, olha a Maria! Ai, caralho! Não digas isso. A Maria foi ter com o Manel. Mas o Manel disse assim: Maria, tu já não és aquela que me encanta. É o Manel que me encanta mais, Maria. Então, o Leandro disse assim: eu agora só quero manéis. Yo, what the hell, man? O que é que isto tem a ver com o Street Software? Pá, sei lá. É muito para divertir. Olha, ele estava a dizer outra vez: rapapá. Rapa. Rapapá. Rapapá, rapapá. Prontos, rapapá. Ei,
Ei, oh, ele tomando um soro. O que é isto, meus amigos? Violência doméstica a esta hora? Um quer rapar a pá, o outro quer bater nele. Oh, que caralho. Como é que isto anda? Isso, rapa a pá. Eu rapo a pá amanhã. Amanhã eu rapo a pá. Pai, eu rapa pá, mas tem calma, meu. Eu rapa pá. Tem calma, eu rapa pá. E o gajo deu-me um coice. Rapa pá. Um abraço aí, amigo. William Moreira, muito obrigado pela assistência aqui a uma live de um dos maiores cromos de Portugal. Olha o Mário! Oh, Daniel, olha aqui o Mário. Afinal, o Mário está aqui no jogo. Probado 180 mil. E aí, o gajo ainda por cima bota fogo. Olha, exatamente. Vês como é o Mário, meu. Ele apanhou aquela... E até lapadas e tudo, olha para aqui. Ele apanhou aquela flor de mandar fogo, ó. Chama-se Balloon. É referência ao àquele jogo de Balloon Fight da Nintendo, meu. Ei, what the hell, meu? Olha o Mario Boxista, meu. Isto é de Punch-Out, este gajo. Oh, Daniel. Já vistes o que a SEGA a roubar os bonecos da Nintendo? A roubar os bonecos do Punch-Out, ó. Opa, Mario, Luigi. Ei, o que é que foi? Rapapá, rapapá, rapapá. Eu vou morrer. Ele quer rapar a pá, mas não consegue. E o meu gajo até saltar é gay, meu. Foi isto, meu? Fogo! Ei, meu, o man não morre, meu? Fogo! Esmaga o crânio! Vamos lá ver se eu consigo chegar ao fim. Está sinistro para a porra. Tem poucas vidas, man. Evil 6. Apaga o bolinho. Rasteirinha,
meu, o que é que foi isto? Mas os jogadores de futebol, meu. Eu sou um gajo que joga muito sinistro, meu. What the hell? Olha como é que eu estou a jogar, pá! Com o comando aqui atrás nas costas. Jogar com o comando aqui. Ah, comando atrás das costas, atrás da cabeça. Aqui, hein?
a jogar normal. Já me cansei, pessoal. Estava-me a cansar os braços, estar a jogar daquela maneira, mas quando eu jogava na mesma assim. Ei, a gaja bateu-me, meu! Eu acerto o mestre, ainda dizem que são os homens, são violentos. Bateu-me.
aliens, meu! Oh, viras as costas, ó. Agora está a jogar Xbox One. Que é isto, meus amigos? Nós presenciamos aqui uma mega evolução. Vocês sabiam que o Kratos é um homem sinistro? Ah!
Shiva de uma figa. Ei, o que é que foi, sua Shiva de uma figa? Manel, morreu! Boas, Leandro Alves! Aqui é o Kappa Games junto com Krapa Kratos a jogar na Xbox One Streets of Rage. Kratos abandonou a Sony para jogar na Xbox. What the hell, man? Pá, cheguei ao fim sem gastar um único continuo, pessoal. Daqui é Krapa Games. Muito obrigado por assistirem aqui à live. Mais um aqui do Krapa Games. Muito obrigado por assistirem. E Krapa, a chorar um bocadinho de emoção. Chegar ao fim dos Streets of Rage sem gastar um único continuo na dificuldade normal. E o Kratos a dançar. Kratos a dançar junto com o Mario. Música de Streets of Rage, uma das melhores músicas. Você fica para a próxima. I love you, Mario. Kiss, kiss. E agora com o machado. Pô, pô, pô. Mario depois manda com a sua bola na cabeça de Kratos, gigante. Pelo menos podia ter ganhado uma conquista de chegar ao fim do jogo. Não, não ganhei nada. What the hell, man? Obrigado por assistirem a primeira vez aqui a live com webcam no canal. Espero que tenham gostado.
Não sei se vocês gostam destes lives, deste formato novo. Digam aí nos comentários. Agradeço imenso, pessoal. Daqui é tudo. Crapa Games Off. Muito obrigado por assistirem. Fui, Manel. Não sei aonde, mas fui.